E aí, manos, tudo certo? Tudo beleza com vocês? Bem-vindos ao canal Viver Games. Hoje, BNG Drive, corridas gravitacionais. É isso aí, bora dar continuidade na nossa série, que tá muito irado essas corridas, né? Fiz uma corrida bem difícil agora há pouco. Caraca, velho, o bicho pegou naquela corrida, hein? Não foi fácil não, mas foi muito irado, foi boa demais. E é isso aí, manos, não se esqueçam, né? Se estão gostando do canal, se inscrevam no canal aí, muito importante, beleza? Fechou? Deixa aquele likezão pra ajudar, né? Preciso bastante aí das inscrições e do like, beleza? E acione o sininho de notificações aí pra vocês receberem os vídeos novos que saem. Tá saindo vídeo novo toda segunda, quarta e sexta, tá? Segunda-feira, Motor Tal, quarta-feira, BNG Drive e sexta-feira, My Summer Car. É isso aí. Bora lá pra corrida, vamos ver. Navizona, hein? Ó, bora! Bora de nave! Olha aí, fogo sendo puxado por tudo, hein? Ó, carrinho grudadinho no chão, hein? Esse aqui se puxou. Ai. Se puxou e eu quase fui puxado. O bichinho é tenebroso. Aí, bora. Bora lá. Falta de óleo no motor? Como assim, velho? Não aconteceu nada. Ai, caraca, mano. Opa, como é que eu abro aquela parede ali? Eu não vi chave nenhuma no bagulho. Uai, esse aqui tá rodando pau, hein? Aí. Pô, que parada maluca é essa, mano? O bagulho tá dividido. Aí, tem uma saída ali também. Cara, que corrida malucona, mano. Ai, ferrou! Ah, mano. Ah, velho. Pô, que isso, cara? Destroçou o carro do nada aí. Olha aí, ainda tô sendo puxado. Nossa. Tá, de boa. De boa. Acontece, vambora, vamos pra outra. Eu acho que eu vi um caminho alternativo, hein? Vamos dar uma olhada nesse caminho alternativo. Dá uma olhadinha, ver se eu consigo achar esse caminho que eu vi. Cadê o tal caminho alternativo? Aqui, ó. Ah, caracas. Sabia, eu tinha visto o caminho alternativo. Bora lá. Tem uma chave aqui, achei, ó. Achei o bagulho pra abrir, ó. Vamos que esse carro é rápido, esse carro aguenta. Bora. Sem flutuar. Vai do zerinho. Nossa, quando o planeta vem, o carro engasga. Bora lá que você que tá pedindo estrondo. Nossa senhora. Agora eu errei. Vou tentar corrigir na derrapagem. Vou tentar corrigir, não deu pra corrigir na derrapagem. Urra! Tu viu aquele puxão ali? Tá louco. Ah, cortei uma boa parte, hein. Mas vou te dizer que não vale muito a pena, não. Eu posso ter cortado uma boa parte, mas não foi lá essas coisas, não. Tá, pera aí. Aqui é na manha, porque senão o carro pula. E o carro pular, nós estamos ferrados. Nossa, a gravidade veio com tudo de novo. Pelo outro lado. Ah, vai, carro. Escruda. Quando sai da gravidade, ele dá acelerada. Ó, achei alguma coisa decente aqui, eu acho. Sei lá pra que serve isso. Já cheguei na linha. Caraca, são voltas, irmão. Eu não tinha entendido isso. Vai, deixei o carro entortar. Radiador de óleo danificado. É, com o carro danificado a coisa ficou um pouco mais complicada, hein? Mas não dá nada. Só vai. Ah, ele não segura na derrapagem. Eu não sei se é porque a gravidade atrapalha. Qual é que é? Vou por aqui. Por que que não abriu?
Ai, caramba! Por que essa porta não abriu? Ah, travou minha roda. Aquela porta devia estar aberta, velho. Eu tinha certeza que eu tinha pegado a chave. Ah, a chave era amarela, não era azul, né? Pô, qual é a moral então? Isso não faz sentido. Nossa, eu tô correndo com o carro. Ha! Uma roda travada aí. Ei, agora fiz besteira. Ai, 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 ai. Ou não? Vamos lá que dá. Uou, uou. Cara, tô correndo totalmente ferrado. Ah, agora tá girando a roda de novo, velho. Vai, vai. É isso aí. Cara, essa corrida foi muito doida. Essa corrida foi muito doida. Correndo com o carro todo danificado. Mas é isso aí. Mano, não se esqueça, se vocês gostaram, se inscrevam no canal, deixa aquele likezão e acione o sininho de notificações aí. Valeu e até a próxima.